Fala, meus queridos e minhas queridas, direto da primeira noite no Ceará Outdoor, tá? Então, eu não quero que ninguém me rastreie, ninguém vai saber onde eu estou, mas estamos aqui na Fazenda Terra do Sol. Descubram, né, Lian? Me achem. Essa barraquinha já tá armada aqui, eu e Letícia, a gente guardando tudo aqui. E muita coisa ainda pra gente preparar, porque a gente acabou de chegar praticamente, armamos só a barraca pra guardar o lugar. E é isso, vamos ajeitar tudo por aqui. Tá aí a Crisio, Felipe, já estão indo lá pra célula Calango. Isso daqui é do banheiro, ó, Crisio. Não, vou botar ali perto, pra não deixar aqui no meio. E nós vamos se aproximando por aqui, colocando as coisas dentro da barraca, depois vamos lanchar. É isso aí, primeira noite Ceará Outdoor. Não esquece de deixar o like aqui embaixo. Então, obrigado aí. Banheiro e lona, né? Bom, então não esquece de deixar o like aí embaixo. Se inscreve também no nosso canal e fica de olho. Tá certo, ô. Oh. Tá certo ele, ó. Que é Maranguape, né, Jamil? Que é o frio de Maranguape, né, Jamil? Hein? E aí, dando certo aí? Olha lá, mano. Bem de cedo isso aqui. Ficou acabado. Quem é que vem acolá? Desde 5 horas. Meus queridos e minhas queridas, o impossível aconteceu. Um galho acabou de cair aqui, ó. E muita... Não, muita chuva não, mas... Uma chuva bem considerável aqui na Fazenda Terra do Sol. Pra abrir o Ceará Outdoor. Ou pra fechar, mas enfim... Quando eu fui deitar ontem, antes de me dar o celular, eu mesmo.
aí, pessoal, tá dando certo? Vamos começar aqui. Molhadeiro grande, meu compadre. Tá dando certo. Sim. Tudo bom? Tudo bom. Rapaz. Tá ótimo, maravilhoso. Só... Né, não? E aí, vieram pra mais escondida aqui? É. E essa estrada? Ah, pode crer. Vocês viram a calanga ali, mais pra dentro? Não, perto do Acris ali? Passaram lá, não? Não. Passou pra lá no Guia. Ah, sim. Mais de 95 pessoas, contando com a organização e socorristas, 90 pessoas, então se ela está dizendo é lei, tá? É, 90 pessoas aqui na Fazenda Terra do Sol, já é o segundo ano que a Fazenda recebe o nosso evento, né? Então, um encontro feito de aventureiros para aventureiros, como foi no ano passado, só que agora com muito mais gente, agora com menos restrições e, claro, cheio de aventura para todos vocês, tá? Ah, mais uma coisa. Pessoal do lixo, certo? É muito importante eles não deixar nenhum tipo de resíduo, né? Percebe que tem que é um local ainda bem preservado. Então é o seguinte, meu nome é Yuri e a oficina aqui ela é uma oficina para dar dicas e sugestões de como a gente pode montar kits práticos para sobrevivência, certo? Por que é que ela é mais voltada para dar sugestões? Porque aqui a gente não tem material apropriado, né? Eu não tenho tipo uma caixote com vários materiais para cada pessoa montar o seu kit. Meus queridos e minhas queridas, segunda tarde de Ceará Outdoor, quer dizer, primeira, né? Eu e Letícia tivemos que ir a Fortaleza, 30 quilômetros daqui, para tomar a vacina dela, AstraZeneca ou AstraZeneca, para a imunização da Covid-19, tá? Eu preciso passar por ela com um obstáculo. Resolver esse enigma, quem resolver esse enigma em menor tempo, com a maior facilidade, tá? Será premiada de maneira adequada. Comida. Tudo bem? É melhor. Forçado. É melhor do que a comida, tá? Cerveja. Cerveja, minha amiga. É café. Segundo lugar, equipe Gralha. Terceiro lugar, Calango! Tão morto que andar com só a bexiga. A gente andou porque deu resposta e não pegaram. Não, aí. É, meus amigos. Já temos aqui entrada e saída da Tatu. Oh, da Tatu não, da. Da Sagui. Meu amigo! Ei, ei!
passar direto. As madeiras grandes aqui não vão embolar mesmo. Toma aí. Olha, acampamento com chuva, ó. Não esquece o celular. A coberturazinha tá segurando, viu? Manhã de muita chuva em Caucaia e Fortaleza também. Aliás, acho que em toda a região metropolitana de Fortaleza, mas Caucaia choveu muito. E aqui no camping também, tá? É, galera praticamente teve que se abrigar dentro das barracas a manhã toda e continuar fazendo ali seus afazeres, tentar fazer café e etc, na espiriteira ou num restinho de fogueira que ficou, para que a gente conseguisse se alimentar agora de manhã, tá? É... Agora a gente acabou de ir aqui numa região de Caucaia pegar o pessoal da tribo indígena Anassé, que reside aqui em Caucaia, né, na região aqui da Taba dos Anassés. E tô retornando agora, o pessoal já tá lá formando fila para começar a pintura indígena, que eu acho que é um ponto alto do evento. E vocês acompanham, a gente vai já chegar lá, né? Tem também artesanato indígena, então tem muita coisa bacana ainda hoje para rolar dentro do Ceará Outdoor 2021, segundo encontro cearense de práticas outdoor. Acompanha aí, Almas Selvagens caminham juntos, só bora! Fala galera, ó, seguinte, um minutinho de atenção ou alguns segundos. Eu já tô aqui, ó. Muito bom dia para todos vocês, tá? Espero que vocês tenham passado bem por essa chuva. E apresento aqui o pessoal da tribo Anassé, tá? A Rafa, e a gente manteve o contato exatamente para trazer um pouco dessa tradicionalidade aqui presente em Caucaia. Nós temos as tribos mais conhecidas, a Anassé, nós temos a Tapeba, né? Para quem não sabe, a Tapeba fica ali logo na saída da Mister Hall, né? Depois que a gente passa do viaduto da... Exatamente, né? Bem na entrada de Caucaia. Então a gente entrou em contato com eles, manteve aqui mais ou menos um contato para que a gente pudesse trazer o artesanato e também trazer a pintura indígena aqui. Particularmente eu, Alexandre, a gente já fez uma missão secreta lá de lá e fiz o Ikirato. Ikirato. Então aproveitem, façam. Vai, é 10 reais a pintura, é isso, Rafa? É. 10 reais a pintura. Tu já tem o número do Pix? Eu vou fazer confeccionar agora a plaquinha. Tá bom, ela vai fazer a plaquinha do Pix. Quem quiser, passa pra ela e já vai fazendo a filinha aqui, porque vai rolar e tal. Tá, então fica muito fácil. Não, a fila já tá feita. Avisando, a pintura ela só sai com cerca de 15 dias, tá? E aí, tem que deixar secar, viu? Aí tu vai chegar no colégio, vai dizer o quê, ó? Quem foi que pintou? Hã? Foi os índios lá de Caucaia. Diga assim. Lá dos Anassé, diga. Pega fio com muita facilidade também. Essa aqui já é um aço carbono também, na verdade é um aço vivo, um aço sai, que também alcança uma dureza bem bacana. Qual é a característica que talvez não agrade tanto para algumas pessoas? É que tanto o aço...